Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. Inclusive, eles quiseram dar um presente muito bacana para você. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Então é fantástico e eu tenho uma dica quente para você agora. Quando você estiver indo pagar, você coloca o cupom SE Tanquinho no checkout e vai ganhar 10% off na sua primeira compra. Então são 10% de desconto sem fazer nada. É incrível e eu recomendo que você compre lá porque os preços são bons, os produtos são ótimos e eles também apoiam essa nossa iniciativa do podcast. Tendo dito tudo isso, hora do show. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você por nós. Isso, por mim e pelo Rony e pelo nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O Guia Dieta Cetogênica é um curso em vídeo com todas as informações passo a passo para você seguir uma dieta cetogênica de sucesso. E como bônus para você que escuta os nossos podcasts, a gente colocou dentro do programa, na área de membros especial, todos os nossos produtos já publicados até hoje. Então, são dezenas de livros de receitas, são centenas de receitas. Tem também o nosso livro de texto e teoria, né, das 120 dúvidas sobre alimentação saudável respondidas, que foi elogiado inclusive pelo Dr. Souto, pelo Rodrigo Bomeni, pelo Danilo Balu e por vários e vários convidados que já passaram pelo nosso podcast. E tem tabelas, infográficos, textos explicativos, resumos em PDF, um grupo secreto no Facebook e muito, muito mais. Então, convido você a conhecer o nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O jeito mais fácil de fazer isso é acessando o senhortanquinho.com/GDC. Letra G de guia, D de dieta e C de cetogênica. senhortanquinho.com/GDC. Você vai ter acesso ao programa completo e a gente vai amar te receber lá dentro da área de membros. Vamos para o episódio. Fala, Tanquinho! Fala, Tanquinha! Bem-vindos e bem-vindas a mais um episódio do nosso podcast. E hoje trazemos o médico Marcelo Denaro aqui como nosso convidado. O episódio de hoje está bem recheado de informações fascinantes, inclusive explicando tudo o que você sempre quis saber sobre exercícios e jejum. Tudo bom, Marcelo? Tudo jóia! Boa noite aí, Rony. Boa noite, Guilherme. Em primeiro lugar, eu queria falar que, assim, primeira vez que eu estou participando de um podcast, é um prazer estar aqui com vocês, um podcast que, assim, que eu escuto e que tantas pessoas escutam e por onde já passaram tantas pessoas que eu admiro. Um prazer enorme estar aqui com vocês, obrigado. Que é isso, Marcelo, a gente que agradece você pela presença, pelo tempo de participar aqui com a gente e também obrigado a todo mundo que está ouvindo o nosso podcast. E vamos começar então apresentando o Marcelo. O Marcelo, para quem não sabe, é médico, ele é ortopedista. Então, vamos começar perguntando da onde que surgiu esse interesse pela medicina e, mais tarde, esse interesse por alimentação, digamos, low carb, por jejum e tudo mais, isso que a gente vai acabar abordando hoje. Então, assim, desde pequeno eu sempre falei que eu queria cuidar de gente, né? E minha mãe fala que eu falava que eu ia ser médico desde pequenininho e não tem nenhum médico na minha família e que eu sempre falava isso. Eles até tentaram me dissuadir da ideia, porque na minha família é cheio de pessoas que mexem com a área de direito, mas não aconteceu. E eu falava que ou eu ia mexer com a área de educação física, que é sempre uma paixão, foi sempre uma paixão na minha vida, e a minha irmã acabou fazendo isso. E ela mexe muito com isso, tem um grupo muito bacana, tem um Instagram que ela leva pessoas para a montanha, mexe com atividade física junto com coisas de mudança de mentalidade, liderança. E eu acabei indo para o lado da saúde, né, na área da medicina. E, assim, acabou que hoje, depois de um tempo, a gente acabou juntando muito as duas coisas, né, porque
atividade física também está muito ligado à saúde, e a gente junta isso muito. E depois que eu comecei a estudar nutrição, desde que o bichinho da low carb me picou há 5 anos atrás, através de uma conversa com o Neto, que foi meu colega de turma na faculdade, na UFMG, aí a coisa desandou, cara. Nunca mais eu parei, daí eu fui para medicina baseada em evidência, daí eu caí no jejum, comecei a estudar jejum demais e comecei a estudar outras coisas relacionadas à medicina baseada em evidência também na minha área, na ortopedia, que é a minha formação, né, maior, eu sou cirurgião de joelho. E, cara, acabou, assim, a coisa virou uma bola de neve, assim, foi uma paixão muito grande por tratar de pessoas. E a gente vê que estilo de vida está muito ligado ao melhor que a gente pode fazer para tratar das pessoas. Com certeza, Marcelo, que bacana. Parece um rumo natural, né, pensar em evolução para preocupação com o estilo de vida como algo para tratar as pessoas, né? Sempre é esse cuidado, essa questão de evoluir da cirurgia do joelho para os hábitos que vêm antes, que podem influenciar no estilo de vida e mesmo na chance da pessoa ter alguma lesão, uma recuperação melhor, enfim. E uma outra evolução natural, né? Um outro caminho natural que pode acontecer quando a gente começa a se interessar por alimentação, ainda mais quando é picado pelo bichinho da low carb, é a gente parar de sentir fome a cada poucas horas. Inclusive, para muitos, surge de maneira espontânea a prática do jejum. De maneira resumida, o que é o jejum, né? Que a gente vai abordar um pouquinho hoje. Vamos só colocar quem não está familiarizado, todo mundo em pé de igualdade para poder acompanhar o episódio. Então, na verdade, pessoal, o jejum nada mais é do que a mais antiga prática nutricional de toda a humanidade, né? Quer dizer, antes de comer, o ser humano jejuou. E durante boa parte do período evolutivo, a gente fugiu de bicho, né? Nós éramos as presas. Então, jejuar era uma prática que vocês imaginam que deve ser muito constante. No dicionário, quando a gente procura por jejum, a gente encontra a seguinte definição, que é a privação parcial ou total de alimentos durante um certo tempo. E nada mais é do que isso. Só que eu acrescentaria uma pequena palavrinha a essa definição. É a privação voluntária. Porque isso diferencia muito o jejum do que a gente chama de fome extrema ou de desnutrição, que é a capacidade que a gente tem de escolher não comer. Muito diferente desses locais do mundo onde a fome impera, né? As pessoas querem comer e elas não comem porque elas não têm o que comer. Então, essa capacidade que a gente tem de não comer porque não quer, e se quiser, o alimento está ali disponível, isso faz do jejum uma prática absolutamente saudável. Inclusive, muito utilizada por diversas grandes personalidades do mundo, né? Como alguns profetas, como Jesus, Maomé, Buda, todos eles, e entre outros, né? Tantos outros, Platão, grandes pensadores, filósofos, né? O próprio Hipócrates, o pai da medicina moderna, chegava a falar isso, né? Que comer quando se está doente é alimentar a doença. Então, jejum na vida, durante toda a nossa evolução, foi uma prática absolutamente corriqueira, até depois de Revolução Industrial e a coisa vem andando, até que, de repente, eles mandaram a gente comer a cada 3 horas. E aí, daí para frente, parece que o jejum virou uma coisa absolutamente nociva. É até difícil a gente conseguir estudos, nós vamos falar disso aqui hoje, estudos bons com jejum, porque é difícil deles passarem em comitês de éticas de hospitais, porque parece que a gente está como se estivesse gerando malefício para as pessoas quando a gente orienta jejum. Não, com certeza, Marcelo. Hoje em dia, o jejum, mesmo uma dieta com um pouco menos de lixo processado de farinha já é mal vista, né? Que dirá jejum, ficar sem comer por períodos maiores do que 3 horas. A gente ouve falar na academia, né? Eu já ouvi várias vezes, de gente que acorda durante a madrugada para tomar um shake de whey protein. Ver como que é o marketing, né? Até onde que vai esse tipo de coisa. Mas, Marcelo, quando a gente fala em jejum, além desse preconceito, surgem várias dúvidas em quem se informou um pouco mais e viu que é uma prática segura e saudável e está querendo começar. Aí essas pessoas começam a ter várias dúvidas do tipo, vou perder massa magra, vou diminuir meu metabolismo. E, principalmente, uma das principais é se pode se exercitar
estando em jejum? E qual é a resposta, quais as nuances para essa dúvida tão comum? Então, aí a gente vai ter que dividir o exercício em diversos aspectos, né, para a gente poder falar disso. Mas, para começar, o que a gente tem que falar é que é o seguinte, é tão difícil falar de jejum que quando você procura no PubMed, que é talvez a nossa maior fonte de busca, né, para dar pessoas da área de saúde, quando a gente coloca lá na busca jejum e exercício, muitas vezes o que a gente encontra são algumas revisões e revisões narrativas, não revisões sistemáticas, revisões que falam, na verdade, a opinião do autor, e a maioria delas fala a respeito de jejum e exercício quando essas pessoas, as pessoas no estudo, elas praticam o Ramadã. Então, boa parte desses estudos não são estudos que a gente pode levar muito em consideração, porque o Ramadã tem um viés muito grande de população, é um jejum seco, onde eles não consomem nem líquidos, e tem toda uma série de coisas que faz com que as pessoas que praticam o Ramadã não, talvez seja um viés populacional que não deve ser usado para todo o tipo de estudo em atividade física em jejum. Então, o que a gente usa muito é olhar a cetose, que é um dos grandes benefícios do jejum, olhar essa, quando a gente vai olhar no PubMed, olhar o jejum relacionado à cetose, né? Algumas vezes a gente encontra muitas coisas sobre jejum e a gente vai falar aqui de algumas delas, e outras vezes a gente vê que está muito relacionado ao estado cetótico, né? A pessoa estar em cetose nutricional. Então, falando um pouco sobre isso, a gente vai ter que dividir primeiro em exercícios aeróbicos e exercícios mais relacionados à força e resistência muscular, né? Quando o assunto é exercício aeróbico, fica um pouco... Primeiro que, assim, eu acho que é importante que a gente fale que quando a gente está falando aqui de jejum em atleta, a gente está partindo de algumas premissas, né? Primeiro, que essas pessoas são cetoadaptadas, ou seja, elas têm uma quantidade, um nível de insulina mais baixo no corpo, elas têm uma facilidade maior de produção desses... isso já foi muito abordado aqui nesse podcast, então eu acho que as pessoas já têm uma certa familiaridade com o tema, um índice de corpos cetônicos mais altos, a insulina mais baixa, a lipólise, né, a quebra de gordura, ela é mais fácil de acontecer, a gente consegue acessar o tecido adiposo de maneira mais fácil, e que a outra premissa que é importante é que, assim, se a gente vai falar de jejum em atleta, é muito importante que o aporte calórico para esses atletas, e tanto calórico quanto proteico, que ele seja adequado na janela alimentar. Na hora que a pessoa está se alimentando, é muito importante que, especialmente em atletas, não estamos falando de pessoas que querem perder peso, que esse aporte calórico, aporte proteico, seja adequado, porque senão realmente aí a gente vai falar de algo que pode ser prejudicial, né? Então acho que isso é importante. Com certeza, são ótimas observações e acho que elas são muito úteis para a gente já entender algumas diferenciações, né? Então, por exemplo, quando você menciona a questão do Ramadã, que muitas pessoas são muito rápidas para julgar os estudos de jejum baseado no Ramadã, você está confundindo coisas, né? O pessoal está desidratado, são outras variáveis que podem impactar o resultado. Por outro lado, se o pessoal faz o Ramadã e consegue se exercitar e não morrer, então a gente tem aí, por um lado, uma certa confirmação de que não é tão perigoso assim, certo? E também gostei da diferenciação entre os atletas, né? Que são, obviamente, pessoas que buscam a performance a qualquer custo, atletas profissionais, contra as pessoas do dia a dia também, que às vezes só querem perder peso e não sentem fome de manhã. Então essas diferenciações são interessantes para o pessoal que está ouvindo a gente começar a perceber onde que eles se encaixam e o que pode ser útil, o que pode não ser útil para eles. E só para a gente começar a pontuar, então, nesse extremo da população, quem que não deve se exercitar em jejum, né? Tem algum tipo de pessoa que está ouvindo a gente agora e ouviu falar, pô, que legal, queima de gordura, vou começar a jejuar agora e já vou fazer uma maratona amanhã. Então, qual tipo de cuidado o pessoal tem que ter? Então, assim, na verdade, isso é uma coisa que eu acho que lá no final vale a pena a gente deixar bem claro, é que, assim,
principalmente a individualidade, ela tem que ser levada em conta, né? Existem alguns grupos populacionais que não devem jejuar, né? A gente sabe disso. Então, pessoas com índice de massa corporal muito baixo, alguns falam abaixo de 18,5, mas tem autores que falam até abaixo de 21, não deveriam jejuar, porque já tem um índice de massa corporal muito baixo, né? Mulheres grávidas, crianças e adolescentes, porque estão numa fase onde o aporte calórico ele é muito importante, porque elas estão em crescimento, a demanda calórica é alta, né? Então, existem alguns grupos que não devem. Lógico, nós não vamos falar de pessoas que tomam medicamentos, essas coisas, porque nós vamos focar mais no atleta. Mas, com relação ao atleta, eu acho que quem não deve jejuar, especialmente, são aqueles que não se dão bem com o jejum. Então, se a pessoa acha que, olha, não, aquilo não faz bem para mim de forma nenhuma, não consigo treinar bem dessa maneira, embora isso seja treinável, né? Se a pessoa começa a fazer, muito provavelmente ela vai conseguir desenvolver essa habilidade de ficar sem se alimentar e conseguir fazer as atividades. Mas algumas pessoas não conseguem, ou determinados dias elas não conseguem, e nessas pessoas eu acho que isso é muito importante. E a outra coisa que é muito importante é a questão da periodicidade, né? Quando você tem alguém que entende de jejum, especialmente treinadores, eu acho que é legal que eles coloquem isso na sua periodização de treino. Porque aí você, muitas vezes, o Mark Sisson, ele fala que, por exemplo, para ele, o que acontece? Ele faz treinos em jejum e tem a periodização dos treinamentos dele, mas normalmente quando ele vai para provas, ele vai para a prova alimentado, mas ele usa o jejum demais nos momentos de treino dele, né? Então, tem algumas nuances a respeito do jejum, mas especialmente eu acho que a individualidade tem que ser respeitada, assim, se a pessoa se dá bem ou não fazendo essa prática. Ah, com certeza o bem-estar é um dos primeiros indicadores, né? Mas também acredito bastante nessa questão da adaptação, porque eu mesmo, no começo, também passei por toda a evolução de migrar para low carb, depois do jejum, mas eu quis experimentar treinar em jejum, experimentei alguns dias, os primeiro e talvez o segundo dia que eu treinei em jejum, eu me senti não muito bem, não me senti assim mal, a ponto de desmaiar, mas não me senti legal. Mas a partir do terceiro dia eu estava bem, foi tranquilo, até o psicológico, né, porque eu tinha muito aquela ideia na cabeça de comer de 3 em 3 horas, que não podia treinar em jejum, que tinha que tomar pós-treino logo depois que terminasse o treino. Então, o psicológico também foi uma barreira a ser superada nesses primeiros dias. Mas depois correu tudo bem. Hoje em dia, eventualmente, treino em jejum, eventualmente tomo algum pós-treino. Mas o pessoal está ouvindo a gente falar tudo isso aqui e pode estar se perguntando: ah, tudo bem, eu gosto de fazer jejum, gosto de treinar, mas tem algum benefício extra em treinar em jejum? Ou é simplesmente por você não querer deixar de estar em jejum? Pois é, então, é exatamente isso que são os pontos legais, né? E aqui tem que ficar bem claro que nós vamos falar muito, pessoal, de desfechos, que a gente chama de desfecho substituto. Porque, assim, quando a gente vai avaliar performance, na verdade, o que a gente precisa é saber se o cara está diminuindo o tempo dele na corrida, se o rendimento dele está melhor. Isso são desfechos para um atleta, né? Desfechos que a gente chama de desfechos clínicos. Só que, muitas vezes, a gente não tem estudos para inferir os desfechos clínicos quando o assunto é jejum, até pela pouca literatura que a gente tem, como eu falei no início. Então, muitas vezes, a gente acaba lançando mão de desfechos que a gente chama de substitutos. E o que é isso? Medidas de determinados marcadores, algumas coisas que a gente vai falar aqui, que, na verdade, não falam a respeito da performance em si, mas que podem inferir uma melhora de performance. Então, é muito importante que o que a gente vai falar aqui a maioria das coisas são desfechos substitutos, tá? E que, é lógico, precisa de mais estudo para a gente poder falar a respeito, só que existe uma plausibilidade muito grande por trás e muitos mecanismos que são bacanas para explicar por que o jejum pode ser interessante. Dito isso, existe sim, eu acho que algumas coisas podem ser muito benéficas com o jejum.
Então, vamos começar falando, por exemplo, do esporte aeróbico. Então, se você fala em pessoas que estão entrando aí para fazer uma atividade como corrida, né, bicicleta, natação, coisas de mais longa duração, né, não estou falando de corridas tipo atletismo 100 metros rasos, não, e nem a natação fazer um, sei lá, um 200 medley. Nós estamos falando de coisa mais endurance. Então, essas pessoas, elas vão ter um acesso, como a gente falou lá no início, um acesso ao tecido adiposo muito mais fácil, porque isso está desbloqueado. Então, pessoas em cetose nutricional, elas tendem a ter uma facilidade muito maior de acessar o tecido adiposo. E aí, isso tem alguns benefícios, porque, primeiro, elas têm uma quantidade de calorias infinita à disposição delas para gastar. Então, muito do que a gente vê naqueles atletas que falam o famoso hit the wall, né, em inglês, que é a pessoa que quebra por hipoglicemia, e isso acontece muito em atletas de maratona ou de provas muito longas, ultramaratonistas e coisas por aí, até menos um pouco, meias maratonas, às vezes as pessoas quebram. O que acontece é que elas entram em hipoglicemia. As pessoas que estão presas ao paradigma do carboidrato, elas vão precisar estar repondo aquilo o tempo inteiro. E de vez em quando alguém vai repor aquilo e passa mal repondo um gelzinho de carboidrato. E quando você tem acesso a essa lipólise, é muito mais difícil de você quebrar e muito mais difícil de você precisar dessas coisas durante a prova. Por quê? Porque você tem a liberdade de acessar as suas calorias na forma de tecido adiposo, liberando aquele triglicerídeo que vai ser quebrado para ser usado sob a forma de ácido graxo ou sob a forma de corpos cetônicos para gerar energia para você. Então, isso faz muita diferença. Tem um estudo muito interessante do Stephen Finney. Como eu falei, às vezes a gente vai ter que usar a cetose ao invés do jejum, né? Esse estudo dele é de 1983. Ele mostra a resposta de atletas em cetose nutricional, né? E depois eles pegaram esse estudo dele e compararam um estudo de 2005 de um outro autor com pessoas não cetoadaptadas, com atletas não cetoadaptados. E o que eles mostraram é que é o seguinte, eles pegaram essas pessoas fazendo um treino mais ou menos a 65% do VO2 máximo, os cetoadaptados e os não cetoadaptados, né? E o que aconteceu foi que o pico de oxidação de gordura nos cetoadaptados foi absurdamente maior, numa média de 90, chegando até mais de 200, se não me engano, mais de 200, não, mais de 100, 110 no grupo dos cetoadaptados, e assim, uma média de 28 de oxidação de gordura no grupo não cetoadaptado. Mostrando o quê? Que mesmo se você pensasse assim, olha, meu estoque de glicogênio é menor porque eu consumo menos carboidrato. Poderia ser. Agora eu acho que a gente vai poder falar aqui que talvez não seja bem assim. Mas mesmo que fosse, o corpo ele vai demorar muito mais tempo para acessar esse glicogênio, porque ele tem a reserva de gordura para usar. Então você não vai, em momento algum, ficar dependente, porque a sua glicose está lá sendo mantida, e você não precisa ficar usando reserva de glicogênio. Então, essa é uma grande vantagem metabólica dos atletas cetoadaptados sobre aqueles que não têm essa cetoadaptação, né? A gente poderia chamar isso de flexibilidade metabólica, talvez, né? E muitas vezes não precisa de suplemento, consegue treinar, fazer o treino ou até a prova longa em jejum. E isso seria uma... para atletas aeróbicos, né, de endurance, uma grande vantagem, né? Não sei o que vocês têm aí para colocar também a respeito, eu sei que vocês têm uma vivência grande nisso. Bom, a evidência é bem clara nesse sentido, né, de que você de fato muda, de certa forma, o combustível preferencial, você consegue poupar o glicogênio mais, de maneira mais inteligente, digamos assim, e com isso evitar esse hit the wall ou esse bonking que muitos maratonistas ou corredores de endurance relatam. Tanto é que a gente vê muitas pessoas nessa questão de... muitas pessoas praticantes de esportes de endurance que acabam optando por uma dieta mais low carb, cetogênica e mesmo pelo jejum. Todas essas daí, né, usando essa questão que você mencionou da cetose, por exemplo, como
um substituto. E falando um pouquinho de experiência pessoal, o Rony mencionou que treino em jejum às vezes não. Eu também, para mim, é muito nesse sentido. A minha rotina atual é muito no sentido de que eu treino quando é conveniente para mim e no horário que a academia é vazia. Se eu comi antes ou não, é praticamente indiferente. E eu só tomo um cuidado a mais de comer uma refeição assim que eu treino, né? Não imediatamente depois, mas de comer bem depois do treino. E também, eu digo, tomo um cuidado, mas não é nada também calculado, pensado. Eu simplesmente tenho fome depois de treinar. E muitas vezes também em dietas cetogênicas, ou mesmo carnívoras, já cheguei a fazer, com uma frequência de treino, mesmo que ele seja intenso, o nível de intensidade alta de esforço no sentido de carga, com um volume relativamente baixo, uma frequência relativamente baixa, alguma coisa como 3 vezes por semana, um treino, mesmo que seja com cargas com intensidade relativamente alta em termos de repetição máxima, né, de uma repetição máxima, não senti prejuízos disso comparado com uma dieta mais alta em carbos e nem com esse jejum mais carnívora ou cetogênica. Então, é claro que é uma autoexperimentação, mas é bacana às vezes a gente ter algumas anedotas quando a gente não tem uma evidência de grau mais sólido para suportar, né? Pelo menos mostrando que, olha, dá para fazer isso sem morrer. É bom para todo mundo, não é, não sei o quê. É claro que são debates mais complexos, com mais nuances. Agora, que dá para treinar em jejum e, bom, quase sem carbo, em esportes que não são o endurance, também dá. Exatamente. E assim, até falando a respeito do glicogênio muscular, né, que a gente às vezes acha que, então vai ter menos glicogênio, eles fizeram um estudo com ultramaratonistas, pegando os caras e botando na esteira para correr 3 horas a 65% do VO2 máximo, e 65% do VO2 máximo, 3 horas, para um ultramaratonista, é tipo, o cara está aquecendo, né? E o que eles fizeram? Eles fizeram biópsia muscular desse pessoal, e eles viram que, na verdade, o glicogênio muscular deles, e eles dividiram, grupos, 10 deles eram 20 atletas, né? 10 eram adeptos de uma dieta de baixo carboidrato, então tinham uma cetose nutricional, e 10 não. 10 estavam numa dieta de alto carboidrato. E aí, na biópsia muscular, antes, logo depois e 2 horas depois do exercício, eles viram que o glicogênio muscular deles era absolutamente igual dos dois lados da equação. E aí, por que isso, né? Porque, primeiro, o grupo que consumia uma dieta que estava em cetose nutricional, esse grupo tem uma oxidação de gordura muito maior, uma oxidação de carboidrato muito menor, né? E além disso, a gente sabe também que existem outras coisas que podem acontecer, e aí a gente já pode entrar falando de outros benefícios que entra naquela coisa da recuperação, né? Que atletas em cetose, eles tendem a se recuperar mais rápido. E uma das coisas é porque o lactato que é produzido no músculo durante o exercício, ele vai ao fígado, e no fígado ele entra num ciclo que chama ciclo de Core para produzir glicose, né? E isso parece, né, que em atletas que estão cetoadaptados, você vai ter um aumento desse lactato entrando nesse ciclo e, na verdade, acaba que a gente, ao invés desse lactato ficar lá produzindo dor, que, na verdade, não é bem o lactato que produz dor, a gente acaba culpando o lactato, mas o problema da dor, né, da cãibra e dessa dor muscular que vem, ela não é do lactato em si, ela é do hidrogênio que está presente no lactato. O lactato, na verdade, é uma coisa extremamente boa, porque é uma forma que o corpo encontrou de se adaptar a momentos sem oxigênio. Então, ele vai fazer uma respiração anaeróbica e usando a glicose e produzindo lactato, né? Então, esse lactato ele pode ir lá pro fígado e ser transformado em glicose, e parece que isso é muito mais eficiente em atletas cetoadaptados, e a resposta pós-prova, pós-treinos mais longos, mais pesados, acaba sendo muito melhor, de maneira que eles voltam a treinar muito mais cedo do que os outros, que ficam doloridos durante muito tempo. E aí tem outro fator que seria talvez os mediadores inflamatórios, estresse oxidativo, e também alguns estudos mostram que é menor em atletas cetoadaptados. Então, você vê, é uma série de coisas, como eu disse,
marcadores, mas que fazem sentido quando você olha o que acontece com os atletas em jejum, se recuperando mais rápido, não quebrando, não precisando de suplementos para durante provas, né? E é muito interessante, né, você estudar essas coisas. Certamente. Esse estudo é muito curioso, né? E acho que talvez uma das chaves é, igual você mencionou, atletas de ultra endurance, 3 horas na esteira é um volume relativamente baixo. Então, talvez tenha justamente... não tenha chegado àquele ponto crítico onde eles chegassem a depender mais do glicogênio. Ficaram até com mais do que os outros. Que o outro grupo, no caso. E é bacana esse estudo. Depois que eu li ele, eu vi um dos relatos na internet de um dos participantes que estava dentro de um dos grupos e conta como que era o negócio da biópsia, de ter que fazer as análises fecais. Ele conta de um jeito engraçado, é bem divertido. Esses estudos que estão assim, mais na vanguarda do estudo da nutrição, da ciência, do jejum e de como que isso interage com o esporte, realmente tem ensinado muita coisa que vai contra o nosso senso comum. A ideia de que a gente tem que a gente precisaria do combustível logo antes de praticar uma atividade e que esse combustível, sendo glicose, seria mais bem utilizado, seria preferencialmente queimado ou qualquer coisa assim, está mostrando que muito do que a gente achava que era certo, na prática não é bem assim, né? Exatamente. Então, lógico, a gente está falando de marcadores, né, de substituto, mas a gente vê que na prática muitos atletas estão vivenciando isso, né? Isso é interessante demais, né? E aí vem outra coisa. Então, você vê como é que os benefícios são grandes, né? Podem ser enormes. A questão que as pessoas falam, às vezes, que quando você está em jejum, você tem uma clareza mental maior, e talvez não seja à toa que esses grandes profetas da humanidade aí falavam sobre jejuar para ter maior clareza mental. Mas muitos atletas falam que em provas muito longas, naquelas onde você fala assim, cara, eu vou desistir, chega um ponto da prova que a cabeça ela fala muito mais alto, porque o corpo já foi, e aí você fala, não vai dar mais para mim. Parece que pessoas cetoadaptadas têm uma tendência de passar melhor por essa fase. E aí tem uma explicação cerebral para isso, porque os corpos cetônicos no cérebro, eles atuam de uma maneira muito... interessante, o cérebro tem uma avidez pelo corpo cetônico. O Cahill já mostrou na década de 70 que até 75% da energia do cérebro pode ser gerada pelos corpos cetônicos. Então, a gente vê, e aí vem outras coisas, né? A produção de uma proteína na região do hipocampo, do córtex, do prosencéfalo, que chama BDNF, que também poderia estar relacionada, que está relacionada na produção de mais neurônios, né? Então, você tem uma melhora na sinapse, uma maior produção de neurônios, e isso pode envolver uma melhora de concentração, de desempenho emocional. Então, olha que bacana. Platão já dizia, né? Eu jejuo para ter maior eficiência física e mental. Então, você vai vendo... E aí tem todo o mecanismo da autofagia, né? Que ocorre... O processo inflamatório, como eu já disse, que você tem redução dos marcadores inflamatórios, redução de estresse oxidativo, isso tudo pode atuar no cérebro de maneira a ajudar o atleta a ter uma performance melhor, até pelo mental dele, né, que a gente sabe que é muito importante em atleta. Com certeza, Marcelo. E a gente falou um tanto aí dos atletas de corrida, atletas de exercícios... que não são necessariamente exercícios com peso, exercícios de resistência, mas falando agora dessa parte de exercícios com peso, tem algum problema em treinar com pesos em jejum? Ou, no mínimo, essa prática pode atrapalhar, dificultar o ganho de massa magra? Então... Mais uma vez, né, a gente caiu naquela coisa de acreditar no que falaram para a gente de alguns anos, poucos anos para cá, porque até então, para sair para caçar um bicho e para fazer muita força, a gente estava em jejum, a gente não ia alimentado, e de repente a gente passou a acreditar no oposto, né, que a gente tinha que estar alimentado para fazer qualquer tipo de coisa. E para isso específico, a gente tem dois estudos muito legais, e aí falando de jejum e não de cetose, de jejum mesmo. Um que eles pegaram 34 homens treinados
que são bem treinados em resistência, 17 fizeram jejum, 17 fizeram dieta normal, um jejum de 16 horas, fizeram um estudo, foi um estudo curto, né, de 8 semanas, mas o que aconteceu? Uma perda de massa gorda maior no grupo do jejum, e isso para algumas pessoas, a gente sabe que com o jejum a perda de massa gorda é maior, né, pelo desbloqueio da lipólise e por tudo mais, e isso pode ser interessante, algumas pessoas, alguns fisiculturistas ou pessoas mesmo corredores podem precisar de, às vezes, uma perda de peso um pouco maior. Então, uma perda de massa gorda maior, a massa magra se manteve, uma diminuição dos medidores inflamatórios desses grupos, né? Então, sem nenhuma perda de massa magra, isso foi em homens. Aí você fala, ah, mas em mulheres pode ser diferente. Então, aí tem um outro estudo que é só em mulheres, que mostrou exatamente a mesma coisa. Era um estudo com... Agora eu não vou lembrar quantas mulheres que eram, mas também mostrou que a massa magra, houve uma maior perda de massa gorda com manutenção da massa magra nessas mulheres. Então, e aí nós estamos falando de jejum, elas estavam em jejum, né? Então, parece que... Aí você fala, poxa, mas faz tanto sentido a gente pensar que fazer jejum... se você fizer jejum, você vai acabar perdendo massa magra, né? Faz, pode até fazer, você fica meio achando que a coisa pode acontecer, mas não acontece, especialmente se a gente fala de jejuns mais curtos, até menos de 72 horas. E isso envolve uma gama de coisas, envolve GH, porque embora a insulina, que é um hormônio anabólico, esteja baixo, o GH, que também é um hormônio anabólico, ele está alto, né? E esse GH, e aí você vai ter um estímulo de síntese proteica, tem um efeito poupador de proteína no organismo. O organismo, quando você está em jejum, ele se cerca, então você tem uma diminuição na excreção, né, das proteínas. A gente tem um estudo do Cahill também mostrando uma diminuição do nitrogênio na excreção pelo rim. O corpo, ele tende a absorver mais proteína no intestino. A própria autofagia, ela libera aminoácido, porque quando você quebra essas organelas que não são boas, você libera aminoácidos, também mais uma liberação para poder ter mais proteína aí para manter massa magra. Então, uma série de coisas que podem acontecer no organismo. O fato é, em estudos, e aí randomizados, ok, que são pequenos, são poucos e são curtos, mas a gente tem estudos mostrando que não há perda de massa magra. E todos esses mecanismos que eu falei podem estar envolvidos. Sim, ótimos pontos. E o bacana de notar desse estudo com indivíduos treinados é que essa é uma população que não costuma ser tão estudada, né? A gente vê muitas vezes iniciantes na prática, ou às vezes uma população mais idosa, e justamente quem faz a pergunta, ah, o jejum vai atrapalhar meu ganho de massa? Muitas vezes são pessoas mais jovens que estão querendo justamente hipertrofia, por qualquer motivo que seja, por força, estética, mobilidade, na velhice, ou o que for. E é bacana ter um estudo que endereça justamente esse grupo populacional. Exatamente. E aí, assim, eu acho que o outro ponto que as pessoas falam muito, ah, mas vai diminuir o metabolismo basal. Essa é outra coisa que a gente ouve muito falar, né? Ah, mas você faz jejum, seu metabolismo vai cair. Na verdade, não. Mais uma vez, o que a gente tem de estudo que vê, o Peter Attia, ele fala muito sobre isso, que assim, é muito difícil você realmente conseguir ver o metabolismo, acessar de maneira bem fiel o metabolismo basal. Então, você teria que colocar as pessoas numa câmera metabólica. E assim, existem 14 câmeras metabólicas nos Estados Unidos inteiro. Então, você imagina que não é a maneira que eles usam para fazer... Eles usam água marcada, eles usam outros medidores... respiratórios, para poder medir o metabolismo. Mas o fato é, o que eles têm e o que eles já mediram não mostra que você tem diminuição de metabolismo, especialmente em jejuns curtos, jejuns que vão aí de 48 até 72 horas, você não tem diminuição de metabolismo basal, né? Você pode ter até um ganho de metabolismo basal, em alguns casos. Tem alguns estudos que o Fang mostra que pode até ter ganho. Então, é mais uma coisa que fica por terra, assim, quando a gente vai ver os estudos. Não, com certeza, Marcelo. E só você falou, en passant, a respeito de um estudo feito diretamente com mulheres. Uma curiosidade que você poderia comentar é porque tem gente que tem a dúvida de se
jejum intermitente para mulheres deveria ser diferente. Eu já ouvi em alguns lugares dizer que mulher poderia fazer no máximo 14 horas de jejum por dia sem prejuízo à saúde, a hormônios, enfim, a qualquer tipo de coisa. E enquanto homens poderiam fazer jejuns mais longos, como 16 e 24 horas. E o que você acha sobre essas afirmações? Tem diferença de jejum entre homem e mulher? Então, na verdade, assim, o Fung fala muito disso, é muito interessante. Eu já vi também, acho que um outro autor falando, não lembro se é o Robbie Wolf ou se é o próprio marxismo, mas que é muito interessante, assim, poxa, os dois viveram nesses períodos todos de milhões de anos, né? Por que que seria diferente o homem da mulher? Por que que o homem poderia jejuar e a mulher não poderia? É óbvio que a mulher tem períodos da vida dela, especialmente gravidez e a lactação, que ela não deve jejuar, sem dúvida. É um período de uma demanda energética muito alta para a mulher. Ela não deveria jejuar nesses períodos. Mas são períodos muito curtos da vida da mulher, né? Agora, tirando isso, você fala, mas a mulher jejua, ela vai entrar em amenorreia. Não, não é o jejum para fazer ela entrar em amenorreia. É um índice de massa corporal muito, muito, muito baixo que acaba fazendo ela entrar em amenorreia, e parece que isso é até uma coisa meio... uma resposta interessante do corpo, né? Porque você está chegando num nível perigoso de massa magra tão baixo que o corpo fala, olha, isso aqui é incompatível. Então, é melhor você não reproduzir desse jeito. Mas fora isso, não tem sentido você falar para pessoas normais, homens ou mulheres, que eles não poderiam jejuar, né? Minha esposa jejua duas vezes, a gente faz aquele protocolo do Brad Pillon, 5-2, jejuamos duas vezes por semana, 24 horas. Às vezes a gente não está muito bem para jejuar no dia, eu até mais do que ela tem muito mais disciplina para isso até do que eu. E aí não jejua, porque isso também é muito legal no jejum, você tem uma flexibilidade muito grande. Se você não está afim, você não jejua. Se você passou mal, você não jejua. Se você tem um evento, você não jejua, porque não é aquele dia, aí você muda para outro dia, né? Você não precisa fazer o número de horas certinho, você faz o que você quiser. E, então, não faz sentido você falar que um gênero pode e outro gênero não pode. Não consigo ver. E nunca ninguém conseguiu me mostrar um estudo que falasse, não, bati o martelo, que realmente mulher não pode jejuar. Não faz sentido. Certamente não faz sentido. Esse argumento evolutivo sempre é algo muito bacana para a gente ter em mente, né? Os dois tiveram que passar pelos mesmos períodos de fome, foram forjados no mesmo ambiente, né? Respeitados as devidas proporções, as mesmas demandas sobre os nossos genes. Então, por que que as mulheres não poderiam passar, né, aguentar um período de jejum igual aos homens? Realmente não faz sentido. E eu gosto também desse ponto que você mencionou, da flexibilidade. Então, por exemplo, se eu vou viajar e estou num hotel que tem um monte de café da manhã, poxa, com coisa que eu adoro, vários queijos, tem ovos, tem bacon, tem café... Por que que eu vou pular o café da manhã quando tem essa disponibilidade e tal? Posso tomar o café da manhã e depois que voltar para minha rotina, eu posso voltar a pular o café da manhã. E aí eu posso comer esse café da manhã, mas não ter vontade de comer no almoço. E bem ou mal, às vezes você já fica assim 12 horas sem comer entre o café e a janta, que nem seria um jejum formal. Mas é muito mais um processo de autoconhecimento, de respeitar a fome e essa flexibilidade toda. Essa praticidade é um dos benefícios secretos, digamos assim, né? Que quem não faz jejum nem imagina que existe. Exatamente. E aí é só vivenciando para saber, né? E é como a gente vê e vivencia. Quanto mais você faz, mais você vai ficando adaptado a isso, mais você vai vendo que realmente você não tem aquela dependência de comida que a gente até pouco tempo atrás acreditava que tinha. Isso é muito bacana, né? E para um atleta também isso é muito bom, porque muitas horas o cara, ou ele não tem aquilo para comer antes de treinar, ou durante o treino, se o cara vai comer, ele passa mal durante o treino, se ele come alguma coisa, atleta de infância. Tem gente que não se dá bem comendo na hora, eu mesmo tinha esse problema, mas eu vivia num paradigma de alto carboidrato. Então, ou eu comia, ou eu ia, né? Então, é interessante você ver que você pode viver um outro lado e ok, né? Não tem nada de fazer mal. Perfeito, perfeito. E a gente volta naquela questão do bem-estar de novo, né? Se você está fazendo, está se sentindo bem, já é um bom sinal de que está indo tudo bem. E, Marcelo, voltando ao assunto do treino em jejum,
Quando a gente fala em treinar em jejum, principalmente treinos mais pesados, seja com peso, seja de corrida, por exemplo, de natação, automaticamente a refeição após o treino, não digo assim, terminou de treinar, comer, mas aquela primeira refeição após o treino em jejum acaba se tornando ainda mais importante por ter tido esse treino antes. Qual a sua opinião a esse respeito? Olha, eu acho que tem, assim, eu acredito muito na questão da individualidade, porque, assim, tem que ver o que cada um vai ter de melhor de performance. Nunca vi, eu acho que o Rafa Lundi fala um pouco disso, ele tem algumas coisas a respeito disso, mas eu não acredito que tenha nada que seja, você bate o martelo e fala, olha, é isso, tem que ser isso, você tem que comer tantos minutos depois que você faz o exercício, porque você vai... Então, aí a gente entra mais uma vez, né? São vários desfechos substitutos, mas que você não sabe se isso, de fato, vai aumentar, melhorar a performance, melhorar o desempenho do cara, vai fazer ele ganhar mais massa magra. Não tem como saber, né? Assim, quer dizer, pode ser que tenha, mas a gente ainda não tem essa resposta. O fato é, eu acho que tem que ser muito de acordo com o que cada um sente. Tem atletas de até de ultramaratona que depois de, às vezes, treinos longos em jejum, mesmo após o treino, eles sentem menos fome, eles ainda ficam um período maior sem fome e vão se alimentar mais tarde. O próprio André Burgos fala isso numa conversa que eu tive com ele, e isso é muito legal, né? Porque você vê que, pô, é contra-intuitivo, né? Você pensaria que o cara deveria estar morto de fome, não. Ele está alimentado talvez pela própria gordura, né? Pela própria queima da gordura dele mesmo. Ah, é verdade, é bem isso mesmo, né? E a fome, como a gente está acostumado a ver quando jejua, claro que não no caso dos treinos e tal, mas ela vem em ondas, então às vezes você fala, nossa, estou com muita fome, mas aí você se distrai, vai trabalhar, faz alguma coisa, uma hora depois que você pode comer, você para, se observa e fala, nem estou mais com tanta fome assim, ela está menor do que antes. E muitas pessoas têm a crença de que a fome seria como algo que se acumula, né? Como uma água enchendo um copo aos poucos e vai só acumulando. E na verdade, não. Ela tem um padrão muito mais de onda. Você tem fome agora, vai ver porque é o horário que eu sempre como. Mas uma horinha depois, não comi e ela tá menor, diminuiu. E isso acontece também no caso dos treinos. Às vezes você treina em jejum e faz um treino de pernas pesado, fica até enjoado, nem consegue pensar em comida quando sai do treino. Aí toma um banho... espera um pouquinho, uma horinha, e aí depois a fome vem. Então, nesse sentido, é interessante notar quão pouco esse senso comum que a gente tem serve como referência, né? De que pareceria que tanta gente que come de 3 em 3 horas já sai da academia chacoalhando um shake de whey porque acha que não pode ficar poucos minutos sem se alimentar, e como que no outro extremo a gente vê pessoas desafiando essas noções e experimentando com o oposto disso, ficando em jejum antes e não comendo imediatamente depois também. Exatamente, e assim, eu vejo isso muito como aquilo que a gente falou no início, que tem gente que sente melhor, mas a gente ficou preso a acreditar que você tem que tomar o seu whey protein depois que você malha, porque isso vai te dar benefício. Você nem sabe de onde veio, né? Mas você vai lá e acaba tomando. Não faz sentido, né? Faz do jeito que você se sentir melhor, e você vai ver que, como você disse, se às vezes você tem uma certa fomezinha em alguns momentos que você está no jejum, passa um pouquinho de tempo, ela some. A Pat Ayres fala muito que muitas vezes a gente confunde fome com sede, então na verdade você toma um líquido e aquilo passa a sua fome, né? A grelina, ela que é o hormônio da fome, né? Ela varia muito. E a fome mesmo varia, às vezes você está com fome e de repente ela passa, e aí, você, como você disse, né? você se exercita e tal, você vai fazer alguma atividade e tudo, de repente você já não está lembrando mais que você estava com fome. Então isso acontece demais, né? Sim, acontece mesmo. Esse fator da grelina é interessante porque qualquer um que às vezes tinha um horário, sei lá, na faculdade ou no emprego, depois mudou para outro emprego, mudou o horário de almoço... Por exemplo, você almoçava sempre 14h e sempre ficava com fome às 14h. Aí no novo trabalho, você tem que talvez almoçar meio-dia.
E aí, meio-dia, primeiros dias, você não tá com fome. Aí, depois de umas 2 semanas, quando dá 11h55, você já tá com fome. Você treinou, né? A grelina tem esse fator comportamental também nos padrões de pulsação. Então, você fica com fome nos mesmos horários, se você tem uma agenda mais ou menos regular de alimentação. E só complementando esse outro ponto que a gente falou do treinamento em jejum, embora, é claro que a gente mostrou, né, já com vários exemplos e até chegou nesse consenso, a gente concorda nesse ponto de vista de que dá para treinar em jejum, dá para não comer imediatamente depois. Se o seu, eu diria que para alguém que o objetivo maior da vida da pessoa é hipertrofiar, aí talvez não seja interessante ele ficar 24 horas sem comer, aí faz um treino e fica mais 24 horas sem comer. Pode ser interessante para essa pessoa ingerir algum alimento, ter algum substrato também para favorecer a síntese proteica, a reconstrução dos músculos, nesse momento que ele está mais apto a usar esses nutrientes de maneira inteligente. Agora, esse é um cenário que muitas vezes não corresponde ao da maioria das pessoas que treinam na academia e só quer ficar magro, em forma, definido e não está buscando a hipertrofia necessariamente. Na verdade, cara, o que a gente tem que pensar antes de pensar assim, o jejum faz bem, o jejum faz mal, porque na verdade a prática que sempre foi feita no mundo foi jejuar, né? A gente deveria parar e pensar o seguinte: mas será que comer carboidrato assim nessa quantidade antes ou depois ou durante o treino, será que isso faz bem? Porque na verdade não tem literatura para fundamentar isso. Então a gente ficou preso num paradigma e está tentando provar uma outra coisa, sendo que a gente não conseguiu nem colocar aquilo como... Ele virou mainstream, virou uma coisa que todo mundo acha que é certo, sem ter nenhum estudo que corrobore. Entra na mesma coisa da gordura, como sendo um grande vilão da alimentação, sem nunca ter tido um estudo robusto que falasse, olha, realmente é isso mesmo. Não tem estudo que fala que se você treinar com altas doses de carboidrato, é isso que vai melhorar seu desempenho. Então, para poder falar assim, olha... Existe vantagem metabólica, então, na cetose nutricional? É difícil a gente chegar e falar assim, sim ou não, né? Mas tem um artigo do Peter Attia, não sei se acho que vocês devem ler ele bastante, é um cara que eu acho fora de série, e ele mostra um estudo de um japonês, e esse cara fez um estudo seguinte, ele pegou e testou o impacto, não sei se vocês já leram esse estudo, da glicose, do beta-hidroxibutirato e da insulina, na eficiência muscular, tratando o coração perfundido de roedores com esses... Então, eles botaram só glicose pura, glicose e insulina, glicose e cetona e glicose, insulina e cetona. Eles fizeram dessa forma. E ele fala que, assim, quando você usa um coração perfundido, que seria o melhor para você testar essas coisas de eficiência e tudo, porque você está num ambiente fechado ali. Então, você tem o débito cardíaco, que é o volume versus a quantidade de vezes que o coração bate, né? E aí você vai conseguir bem ver como que foi o resultado disso. E no fim das contas, o que, que ele observa? Que você tem uma eficiência, utilizando o beta-hidroxibutirato, uma eficiência de 28% maior do que quando você tem um sistema onde você tem só glicose, ou glicose e insulina, né? Então, quando o beta-hidroxibutirato está associado, ele aumenta a eficiência em 28%. Você tem, e além disso, você tem uma maior disponibilidade de energia com um menor consumo de oxigênio. Você gasta menos oxigênio para conseguir ele chama de energia livre, né? Que é a energia potencial de Gibbs. Essa energia, ela sobra mais energia no sistema com um consumo menor de oxigênio. Olha que barato que esse cara conseguiu mostrar. E aí, se você joga isso, né, pros exercícios físicos, a conclusão que ele chega é a seguinte, ele fala, bom, então, capacidade aeróbica, será que melhoraria? Olha, o beta-hidroxibutirato ele é mais eficiente do que a glicose na produção de energia por unidade de carbono, com um menor consumo de oxigênio. Então, parece provável, capacidade aeróbica pode ser que ele ajude a capacidade aeróbica, assim como a resistência muscular. Porque a resistência muscular também vai precisar disso, né? Ele vai ter uma eficiência maior, e quando você tem uma maior eficiência, pode ajudar a resistência. Por outro lado, o poder anaeróbico e a força muscular
possivelmente não vão ser influenciados pelo beta-hidroxibutirato. Você não vai ter efeito, porque ela não aproveita, nenhum deles aproveita a energia potencial extra que é gerada por esse beta-hidroxibutirato. Então, possivelmente ele não vai afetar essas coisas. Essa é a conclusão que ele dá, né, do artigo. E uma coisa interessante que ele fala, que isso é fato, né, é que o beta-hidroxibutirato, por que ele é tão eficiente? Porque ele mimetiza a ação da insulina. Na verdade, sem usar a insulina, sem passar por aquela via da glicose e a insulina jogando a glicose para dentro e ativando alguns outros, algumas outras enzimas para entrar acetil-CoA no ciclo de Krebs, pelo beta-hidroxibutirato, você vai entrar direto no ciclo. Então, você tem uma vantagem termodinâmica muito grande. Ele fala que é como se você evitasse o gargalo, sabe? Da garrafa. Você cai na garrafa sem passar pelo gargalo. E isso seria uma vantagem enorme da utilização do beta-hidroxibutirato em detrimento da insulina. Esse ponto que você levantou, sem nem mesmo entrar na explicação do beta-hidroxibutirato, né, o BHB, que é uma cetona que, caso a pessoa não conheça, é um dos corpos cetônicos, que geralmente é o mais usado para geração de energia. Esse ponto que você mencionou de que a gente não tem um standard claro, né, que quer dizer, a gente definiu como standard algo que não era provado, que já merecia ser definido assim, é algo que a gente sempre tem que lembrar quando for justamente nessa questão de comparar o jejum com comer de 3 em 3 horas, a dieta low carb com uma dieta high carb. A gente tem que lembrar que a gente está comparando com algo que não tem por que estar lá endeusado. A gente parece que está tentando tirar algo que está no trono, e o que está chegando no lugar, né, para tirar esse incumbente tem que ser necessariamente melhor e tem que provar, tem a obrigação de provar que é bom, só que o que chegou lá não teve que passar pelas mesmas provas. Então é interessante a gente lembrar disso para justamente tentar manter a nossa visão mais desanuviada nesse sentido de olhar a ausência de evidências de um lado, né, que a gente tem, não tem tantos estudos com o jejum de tal jeito, de outro, porque a gente também não tem os estudos para o outro lado. Então a gente tem que ter esse equilíbrio na hora de olhar as evidências e saber que não dá para exigir de uma abordagem 10 vezes mais coisa do que existe da outra. Exatamente. É uma questão de inversão de valores, né? A gente evoluiu de um jeito, até muito pouco tempo atrás a gente se alimentava de um jeito, acabava jejuando de um jeito e tudo mais. E de um tempo para cá que mudou tudo isso, né? Foi colocado na nossa cabeça que tinha que comer intervalos menores, um monte de carboidrato a cada pouco tempo. E aí a dieta low carb é que é chamada de low carb, né? E não de dieta normal, e a outra dieta de high carb. Então teve uma inversão de valores aí, que na verdade quem deveria provar, né, é justamente quem é contra a evolução natural, né? Que não é o que a gente veio fazendo nos últimos milhares de anos. O que não tem a prova do tempo é que deveria ter, no mínimo, a prova científica, mas também não tem nem essa para a gente se apoiar. Exatamente. E o Souto fala muito isso, né? Que, pô, vocês estão falando de dieta equilibrada, mas 60% de carboidrato é equilibrado? Se fosse para ser equilibrado, tinha que ser 33% de cada um. Isso sim era equilibrado na minha concepção de equilíbrio. Então, o conceito de equilibrado está tudo errado, né? Eles inverteram isso e jogaram para a gente, e a gente caiu nessa e levou para frente, acreditou e passou para os outros. Nossa, exatamente. Até entrando no termo que eles cunharam, que a equilibrada já estaria errada por aí, né? Que 70% de carboidratos realmente não tem como ser equilibrado. Marcelo, voltando um pouquinho para a questão dos treinos em jejum, uma outra dúvida que a gente recebe bastante e que a gente gostaria de perguntar para você a respeito dela é com relação a suplementos. Não necessariamente suplementos, né? Pode ser algum tipo de substância que é interessante ingerir quando está em jejum. Alguns exemplos, né, são cafeína, ou água, ou sal, algum tipo de substância mesmo, né, que pode ser interessante para ajudar no jejum, ou no mínimo em determinados casos? Bom, então assim, a gente sabe que quando eu falo de jejum, eu nunca falo de jejum seco, porque eu acho que essa desidratação ela pode ser maléfica para o corpo. Então,
todos os meus jejuns, eles envolvem líquido. Água, café, às vezes chá, é isso que eu tomo nos meus jejuns. Não acho que cabe a gente ficar entrando em mérito de se vai ter caloria ou não ter caloria, porque aqui a gente está falando mais de atleta. Mas em termos de suplemento, se o jejum é mais longo, eu acho que aí sim justifica você talvez fazer o uso de alguns micronutrientes, né? De alguns sais minerais. Eu, nos jejuns maiores que eu fiz, o que eu fiz foi usar sal. Foi suficiente. Nunca precisei mais do que isso. Se, lógico, você tem jejuns um pouco maiores, talvez seja interessante repor alguns sais minerais, muito embora a gente tenha lá o caso daquele Angus Barbieri, né, que é o maior jejum da história relatado, né, que foram 382 dias de jejum, e esse cara, durante o período todo, que eles deram para ele, foram multivitamínicos e tal, mas aquilo que eles falam, porque tem que repor magnésio de qualquer jeito e tal, não repuseram magnésio nele, e o cara não teve uma variação muito grande. Repuseram lá multivitamínicos, vitamina C, o potássio repuseram só em alguns dias, o sódio em alguns dias. Então, não foi uma coisa onde eles fizeram uma reposição constante. E, pô, foram 382 dias de jejum e o cara ficou lá. Saiu de lá 80 quilos mais magro. E sem nenhum problema de nenhuma falta, deficiência. Então, quando a gente fala de jejuns menores, eu não vejo por quê, né? Agora, se a gente vai falar disso a respeito de atividade física, aí eu acho que o mesmo ceticismo que a gente usa para falar de medicamento, o uso de medicamento, que é uma coisa que hoje eu tenho muito pé atrás, né? Se realmente vale a pena, qual é o risco, qual é o benefício, quanto que eu estou ajudando o meu paciente, quanto que eu não estou. A indústria que faz o remédio é a mesma que faz o suplemento. Então, tá bom, mas não prejudica. Mas aí a gente entra naquela história que a gente acabou de falar, mas não quero saber se prejudica, eu quero saber se ajuda. Antes de saber se não prejudica, eu preciso saber, mas isso ajuda? Vai beneficiar o meu atleta? Vai beneficiar o jejum da pessoa, determinada substância? E eu vou te falar que a grande maioria delas, eu acho que a resposta é não. Não tem porquê, porque na hora que você vai se alimentar, se você estiver comendo comida de verdade, você resolve o problema. Está tudo ali. Você precisa, tudo que você precisa está ali na comida do dia a dia. No nossa alimentação, né? Uma alimentação que é feita de comida de verdade, independente se ela é low carb ou se ela não é, do ponto de vista teórico. Mas suplemento é um negócio que tem que ser visto com o mesmo ceticismo que a gente olha para as drogas, sabe? Para as medicações. Ótimos pontos, Marcelo, ótimos pontos. Acho que a gente abordou bastante aqui sobre o jejum e os exercícios e queria saber se você tem mais alguma coisa para falar sobre esse assunto, algo que você sente que faltou, que gostaria de acrescentar, antes da gente partir de algumas perguntas até de cunho mais pessoal, inclusive o que eu acho que muita gente está se perguntando agora, falando, cara, adorei o que ele falou, o que, que ele faz no dia a dia dele? Mas se você quiser mencionar algum outro ponto que você acha que ficou faltando antes de responder essa pergunta, fica à vontade. Tá, a única coisa que eu quero deixar claro é que, assim, você vê que a gente passou aqui uma hora falando e a gente falou muito de marcadores, de beta-hidroxibutirato, de medidor inflamatório, de estresse oxidativo. Então, são coisas que a gente não pode inferir se a pessoa vai estar melhor ou vai estar pior. Mas como a gente não dispõe de muitos estudos para isso, a gente acaba usando esses mecanismos e esses marcadores para justificar algumas coisas que a gente fala. E aí a gente vê que existe probabilidade, plausibilidade, do mesmo jeito que quando eles querem explicar que comer de 3 em 3 horas faz sentido, eles usam mecanismos plausíveis. Só que quando você vai testar em estudos, você vê que não tem sentido, né? Mas então, o que tem que ficar claro é que a gente tem que ser cético. Cético. E jejum é tentar. Se você quer tentar e ver se vai funcionar em você, é lógico, pode ser que não funcione na primeira, na segunda, na terceira vez, mas dá. Se você é uma pessoa que quer fazer, porque você acha que pode colher alguns benefícios, e de fato eu acredito em muitos desses benefícios do jejum, dê essa oportunidade para o seu corpo e vai fazendo, porque eu tenho certeza que, assim, a grande maioria das pessoas consegue. Consegue e, assim, começa a ficar até fácil com o passar do tempo. Você, às vezes, até esquece que você está em jejum. É isso que eu queria deixar claro.
Nós estamos falando muito de desfecho substituto, se a capacidade aeróbica melhora ou não melhora, a gente não sabe, é provável, é tudo baseado em mecanismos, precisa de mais estudo, mas existe uma plausibilidade sim. Então isso tem que ficar claro. Perfeito, Marcelo, perfeito. Acho que isso ficou bem claro, você abordou muito bem essa parte. Então agora a gente gostaria de saber como que você faz o jejum no seu dia a dia, como você adota o jejum. Você falou, comentou durante o podcast que costuma fazer o protocolo do Brad Pillon, né, de 24 horas, duas vezes por semana. É só isso que você faz ou de vez em quando você faz uma coisa um pouco diferente? E também, né, quando você não está fazendo jejum, qual é o seu padrão alimentar? Você segue mais uma dieta low carb ou nem tanto, mais comida de verdade? Como que é o dia a dia do Marcelo? Então, eu me alimento de uma alimentação low carb, assim, com algumas exceções, quando a gente tem eventos, quando fim de semana, a gente tem menino pequeno e festinhas, eu me permito ter essas escapulidas. Eu falo isso muito para os meus pacientes, isso faz parte da vida e tem que ser assim, né? A gente não tem que ser, isso não é uma religião, né? Eu brinco falando isso, ninguém está rezando para Deus de low carb, sabe? A gente tem que saber que é um estilo de vida. Eu levo isso durante a semana muito bem, fim de semana eu me permito algumas coisas dentro daquelas que, às vezes, eu não é nem que faz falta, mas que eu tenho vontade de comer, e aí eu como, se eu tenho disposição, ou se eu estou num evento e tal. E durante a semana, um estilo de vida que é bem de baixo carboidrato, já, às vezes, já quis, já fui mais para o lado da cetogênica e voltei, depende. Se às vezes eu falo, eu quero dar uma secada, eu fico mais um pouco cetogênico. E aí você vai brincando nisso, mas sempre com comida de verdade. Isso é fundamental. Com relação ao jejum, eu faço hoje o protocolo 5-2, às terças e quintas eu jejuo 24 horas. E já fiz jejuns maiores, até porque eu estudo jejum, então eu quis ver quais eram os efeitos disso no meu corpo. Né? Então eu cheguei a fazer 78 horas de jejum, e já tem um tempo, já tem uns 2 anos que eu não faço jejuns mais longos. Estou até ensaiando fazer de novo, sabe? Porque acho interessante e quero testar coisas maiores assim quando o assunto é jejum, porque é um assunto que eu estudo. Mas eu falo isso muito para os pacientes, é a minha vida, eu faço porque eu estudo, não acho que a maioria das pessoas precise disso, talvez um ou outro sim. O Fang tem isso lá na clínica dele em Toronto e ele usa isso muito bem, jejuns até maiores, mas aí eles pegam pessoas doentes que precisam ser tratadas, precisam da intervenção e às vezes só uma dieta low carb não resolve, né? A pessoa tem que entrar com coisas mais pesadas para conseguir sair da resistência à insulina. Mas eu acho que se a pessoa quer tentar fazer o jejum, pô, começa lá com 16 horas, põe um café da manhã. Daí depois você fala, olha, então hoje eu vou saltar o café da manhã, tá, cheguei no almoço aqui, estou de boa, salto o almoço na outra vez. De repente você fez 24 horas de jejum, você nem percebeu. Isso para quem quer, né? Para quem acha que pode ser interessante, ou porque para quem tem uma vida atribulada e quer tentar porque não quer ficar preso a essa coisa de comer o tempo inteiro. Independente de qual for a sua justificativa, se você acha que quer tentar o jejum, tem o meu... meu aval, eu acho muito bacana. Até 5 anos atrás, quando a minha alimentação não era uma alimentação de comida de verdade, não era, eu não tinha esse paradigma alimentar, passar 2 horas do almoço para mim, se eu não almoçasse, eu entrava num processo de dor de cabeça que nem resolvia se eu comesse. Eu tinha que tomar analgésico. Tamanha a necessidade que eu tinha de comer num determinado horário. E hoje, cara, fala que eu fiz 78 horas de jejum aí há 2 anos atrás e quando muito eu tive fome, entendeu? Mesmo assim, um pouquinho que passou de vez em quando e depois do segundo dia, como as pessoas falam, realmente ela diminui muito. Ah, é muito bacana essa sensação de liberdade, né? De saber que a gente não é escravo dos horários ou de determinado alimento. É muito bacana poder experimentar com a nossa alimentação. Eu compartilho dessa sua paixão por experimentar. Já fiz jejuns mais compridos, hoje em dia eu tenho uma abordagem meio, eu acordei, tô com fome, não, geralmente não, então não como, e aí eu vou comer quando eu tenho fome, depois um jantar no fim do dia,
Mas já fiz também jejuns um pouco mais longos. Acho que eu fiz o máximo 40 horas. Não vi muito propósito em continuar. Talvez um dia eu faça mais longo. Aí fiz uma semana ovo lacto vegetariana e low carb ao mesmo tempo. Semana carnívora. Assim, acho que é bacana realmente a gente poder experimentar com o nosso corpo. E gostei que você venha aqui e dá o seu aval para as pessoas, porque é muito importante que nós, né, adultos saudáveis que estamos escutando esse podcast, possamos ter esse controle, possamos ter essa noção de, legal, é o meu corpo, eu vou experimentar, vou fazer um jejum. Se eu ficar com fome, se eu passar mal, é só comer. Então é bacana tirar um pouco desse medo, dessa mística, porque é claro que, como a gente mencionou, o jejum pode ser usado de maneira inteligente, terapêutica, pode ser usado pelos grandes profetas, mas também pode ser usado pela pessoa do dia a dia que simplesmente tem uma vida corrida, né, e quer desenvolver outros hábitos saudáveis. Sem dúvida nenhuma. Eu, assim, falo mesmo, eu defendo, acredito, é lógico que eu acho que precisam de estudos para comprovar as coisas, mas acredito, acho que é uma prática milenar, está aí, mais de quase metade da população do mundo acaba jejuando, por motivos, a maioria delas religioso, mas eu acredito muito nos benefícios do jejum, acho bacana e pratico no meu dia a dia, acho... Quem quiser tentar, tem toda... Né, de jeito nenhum vai se sentir mal por isso. Porque se, de repente, não for para ele, não vai fazer. E tá tudo bem. Excelente. E a gente mencionou a adoção de hábitos saudáveis. Acho que isso já é um gancho bacana. Para saber se tem algum outro hábito saudável que você gostaria de compartilhar com o pessoal, você mencionou uma relação bem saudável, no nosso ver, com o alimento, né? Aceitando algumas exceções, aceitando uma flexibilidade alimentar e usando o jejum. Tem mais alguma coisa que você sente que poderia ser útil para os nossos ouvintes? Tem, cara. Eu acho que cada dia mais, eu acho que os pilares da boa saúde envolvem alimentação, atividade física, sono, estresse. E junto dessa coisa de não ter estresse, é você ter uma vida leve. Ter uma vida leve, ter uma vida onde você curta as coisas, a gente sabe que hoje em dia essa correria do mundo, essa quantidade de informação, parece que a gente se sente obrigado a fazer muito mais do que a gente consegue, mas é tirar um pouco desse peso e viver mais, cara, viver mais tranquilo, mais curtindo mais os momentos. Eu tenho dois meninos em casa pequenos e, assim, pô, curtir isso, curtir família, curtir amigos, porque esse bem-estar emocional, a gente... Pode parecer clichê, mas é isso, tem muito impacto na saúde da gente. E eu acho que se tem uma coisa que tem feito diferença no mundo hoje é isso, né? Nós estamos vivendo quase que no automático, fazendo coisas e esquecendo que, cara, tem uma vida aí que tá cada minuto, cada segundo que passa é um segundo a menos que a gente tem para viver. E se a gente não tomar conta disso agora, depois vai ficar tarde, né? E aí depois fica tarde. E aí quando fica tarde, não dá mais. Com certeza, Marcelo, com certeza. A gente fala bastante de alimentação, de jejum, de exercício, mas no final das contas, o que a gente quer com isso é conseguir justamente ter a qualidade de vida para viver a nossa vida plenamente, para conseguir ser feliz e aproveitar bem os momentos, né? Mesmo você vai na academia para aumentar a sua autoestima, para você viver bem e feliz, e não é um fim nele mesmo, treinar e fazer dieta, e sim um meio para você poder aproveitar mais cada momento. É muito importante ressaltar isso, para a gente não achar que é só a dieta pela dieta, é a privação pela privação, mas é tudo, tem um fim maior, né, que é poder curtir a vida, levar essa vida leve, aproveitando todos os momentos com saúde. Exatamente, isso aí. Eu acho que é isso que a gente tem que levar como bandeira, mais do que low carb, mais do que comida de verdade, é isso, é ter essa bandeira. E a gente tem cada vez mais defendido muito isso, sabe? Tem um movimento muito grande que eu, Neto, fazemos parte e outras pessoas, que a gente chama de Less Medicine. E, cara, eu vou apresentar isso esse ano, a gente vai falar um pouco disso. E eu acho que tem que ser por aí, entendeu? Vamos focar na prevenção maior que a gente pode ter na nossa vida e no nosso estilo de vida. Essa é a maior prevenção que a gente pode ter para qualquer doença.
muito antes de remédio, de testes, de exames, de cirurgias e etc. Incrível, Marcelo. Realmente é hora de a gente começar a pensar em menos medicina e mais estilo de vida, né? Concordamos com você. E para quem escutou a gente até aqui e quer te acompanhar, quer saber mais sobre você, sobre o seu trabalho, ver o que você anda postando, seus movimentos, seus novos projetos, enfim, como que as pessoas podem fazer para te acompanhar? Eu tenho um Instagram, né? Até tenho sido muito xingado aqui dentro de casa, porque ultimamente, com essa aula da Tribo Forte, eu fui... E eu vou falar um pouco sobre isso, eu vou falar um pouco sobre Less Medicine. E para isso eu tive que estudar muito. Eu entrei numa imersão completa de estudo de overdiagnoses e para estudar essas coisas. Então eu peço até desculpa para quem me segue, mas o meu Instagram é Marcelo F. Denaro. Eu vou, lógico, agora estou acabando já e em breve a Tribo Forte está aí, eu vou estar lá palestrando mais uma vez também, fico muito satisfeito de poder fazer parte daquela turma, né? Vocês já tiveram em outros eventos, então vocês sabem quão bacana e emocionante que é estar ali, né? E palestrando nem se fala, ano passado foi minha estreia. Então, realmente, aquilo me toma de emoção e eu dedico muito. E foi um período... E eu fiquei muito imerso e depois eu vou começar a colocar isso nas minhas redes sociais. Meu Instagram é Marcelo F. Denaro. Lá tem os meus contatos no feed. Para quem mora em Belo Horizonte, eu sou daqui de BH, né? Na verdade, eu sou nascido em São Paulo, mas moro aqui em BH há mais de 23 anos. E então, também tem todas as informações para consultório, para contatos no direct. Para quem quiser contactar comigo, é super fácil e eu tenho a maior... abertura do mundo para poder conversar com todo mundo. Eu acho que é isso que a gente quer, né? Divulgar tudo isso que a gente tem estudado de estilo de vida, de Less Medicine para as pessoas. Perfeito, Marcelo, perfeito. Legal, vamos deixar aqui embaixo todas as suas mídias, os seus contatos, o pessoal te acompanhar. E eu queria aproveitar para te agradecer muito sua presença aqui no podcast, o seu tempo, porque foi realmente um episódio que ficou muito rico, foi sensacional a nossa conversa, a gente gostou muito desse bate-papo e com certeza quem ouviu a gente até aqui também vai gostar e tirar muito valor de tudo que você falou. Cara, assim, né, sem palavras, sério, quando vocês me chamaram, eu fui mostrar para a Mariana, falei, olha quem está me chamando para eu participar do podcast. Que honra, foi assim, eu fiquei muito honrado de participar de um evento, de um podcast onde eu assisto, né, que eu escuto direto e que tantas pessoas que eu admiro tanto já passaram e se eu puder ter acrescentado um pouquinho ao tanto de coisas maravilhosas que já foram faladas aí nesse podcast, eu realmente fico muito orgulhoso e é para isso que eu tenho estudado bastante. Muito obrigado pelo convite. Estou à disposição para outros convites e realmente foi muito bacana participar disso. A gente que agradece, Marcelo. A gente acha que isso aqui não foi um episódio, foi uma verdadeira aula. Então, obrigado por ter ministrado essa aula aqui para a gente, para os nossos ouvintes. E estamos à disposição também para qualquer coisa que você precisar. Com certeza o pessoal gostou bastante e possivelmente a gente vai fazer mais uma rodada com outros temas quentíssimos, não é verdade? Com certeza, estou à disposição, cara. Só falar, vou falar com antecedência, eu prometo estudar desesperadamente para chegar aqui e a gente fazer um podcast bacana. Esse é o meu objetivo. Bom, obrigado novamente, Marcelo. Obrigado a todo mundo que nos ouviu. E também lembrem que segunda-feira que vem tem mais podcast. Sigam o Marcelo, vocês não vão se arrepender. E sigam o nosso podcast, sempre sai episódio novo e só tem gente boa, só tem fera, igual o Marcelo, igual o Dr. Souto, igual tantas pessoas que já vieram aqui no nosso podcast, igual a doutora Janaína, que foi um dos episódios mais amados também. Sigam a gente toda segunda, episódio novo, e a gente se fala na segunda-feira que vem. Um forte abraço. Do senhor Tanquinho. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você
por nós. Isso, por mim e pelo Rony e pelo nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O Guia Dieta Cetogênica é um curso em vídeo com todas as informações passo a passo para você seguir uma dieta cetogênica de sucesso. E como bônus para você que escuta os nossos podcasts, a gente colocou dentro do programa, na área de membros especial, todos os nossos produtos já publicados até hoje. Então, são dezenas de livros de receitas, são centenas de receitas. Tem também o nosso livro de texto e teoria, né, das 120 dúvidas sobre alimentação saudável respondidas, que foi elogiado inclusive pelo Dr. Souto, pelo Rodrigo Bomeni, pelo Danilo Balu e por vários e vários convidados que já passaram pelo nosso podcast. E tem tabelas, infográficos, textos explicativos, resumos em PDF, um grupo secreto no Facebook e muito, muito mais. Então, convido você a conhecer o nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O jeito mais fácil de fazer isso é acessando senhortanquinho.com/GDC. Letra G de guia, D de dieta e C de cetogênica. senhortanquinho.com/GDC. Você vai ter acesso ao programa completo e a gente vai amar te receber lá dentro da área de membros. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. Inclusive, eles quiseram dar um presente muito bacana para você. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Então é fantástico e eu tenho uma dica quente para você agora. Quando você estiver indo pagar, você coloca o cupom SE Tanquinho no checkout e vai ganhar 10% off na sua primeira compra. Então são 10% de desconto sem fazer nada. É incrível e eu recomendo que você compre lá porque os preços são bons, os produtos são ótimos e eles também apoiam essa nossa iniciativa do podcast. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.